Bom dia, doutor. Doutor Jailson. Bom dia, Derek. Tudo bem? O senhor tá desligado desse mundo, hein? Tô pensando um pouco aqui. Doutor, me fala a verdade, por favor. Eu vou continuar trabalhando pro senhor ou vou embora da fazenda? Porque a sua esposa disse que eu não trabalho mais aqui ontem. Esposa não, ex-esposa. Ah, o senhor separou? Foi uma coisa muito errada que eu fiz na minha vida. Entendo, senhor. Então eu posso continuar, doutor? Sim, lógico. E, afinal, o que, é que você tá fazendo parado aí? Vai trabalhar, homem. Tá trabalho, tá certo. E avisa o funcionário lá, tá? Tá bom, doutor. Passa bem. Passa bem. Derek, espera um minuto aí, rapidão. Doutor? O motivo que eu tava pensando aqui é se eu ligo pra Fernando ou não, pedindo perdão. Sua ex-esposa. Pois é, Derek. Eu devia ter te escutado. É, patrão. Realmente. O cacto tem espinho, mas o cacto demora mais, né? A flor não. A flor rapidamente seca. Mas, doutor, eu ligava assim. Não pedindo pra voltar. E sim pedindo perdão e desculpa pelo erro que o senhor fez. Eu vou fazer melhor. Eu vou pessoalmente até ela. Pois bem. Agora, doutor, se ela lhe perdoar, não significa que ela vai esquecer tudo que você fez com ela. Então respeite o tempo dela e respeite a decisão que ela tomar. Porque perdoar não significa esquecer. Passa bem, doutor. Se eu quiser, eu tô lá no jardim, viu? Olá, tudo bem, Fernanda? Você tem um minuto? Oxe, o que você está fazendo aqui? Eu preciso falar com você. Não tenho nada para falar com você. Por favor, me escuta. Não quero ouvir. Por favor. Tá bom, vai, entra. Vá direto ao assunto, que eu estou com pressa. Calma, amor. Amor não, Fernanda. Poxa. Fernanda. Eu sei que fiz muita coisa errada na minha vida. O meu maior erro foi terminar com você. E eu te peço perdão, tá? Você me perdoa? Você não acha que é tarde demais, não? Eu posso até te perdoar. Mas voltar pra você, não mais. Por quê? Até porque eu encontrei uma pessoa que me ama de verdade, que me valoriza. E eu estou muito feliz ao lado dessa pessoa. Você encontrou outro homem? Claro. Quando eu mais precisei, ele estava do meu lado. Ao contrário de você, que me trocou. Foi um erro, sabia? Muito grande esse erro. Mas eu me arrependo hoje. Mas seu arrependimento foi tarde demais. Me perdoa, Fernanda, por favor. Igual eu lhe falei, posso lhe perdoar, mas voltar pra você? Não vou voltar. Vai lá, volta com a sua mulher que você tava. Comigo você não tem chance mais. Não tô mais com ela. Arrume outra, siga sua vida. Pois pra você não volto mais. É fácil você vir aqui falar. Você não sabe o quanto eu sofri. Agora que eu estou recuperada, encontrei alguém que me valoriza, você vem aqui me pedir perdão. Eu não sei o que falar. Não fala nada. Só vai embora e segue sua vida. Entendeu? Ô, Derek. Derek. Senhor, meu patrão. Vem aqui. Seu patrão, aconteceu alguma coisa? Aconteceu.
Eu acho que foi uma má ideia ir na casa da Fernanda. Acabei machucando ainda mais meu coração. Entendo, meu patrão. E o que você vai fazer da sua vida agora? Eu acho que eu vou viajar um pouco, sabe? Conhecer esse mundão aí afora. E toma de conta aqui da fazenda pra mim. Meu patrão, o senhor pode viajar pra onde o senhor quiser. Porém, um problema sempre vai existir na sua vida. Porque, meu patrão, o problema não é as pessoas, não é a Fernanda. Também não é esse lugar aqui. O problema está aqui dentro. O problema é o senhor, meu patrão. Meu patrão, vou fazer uma pergunta pro senhor. O senhor já andou de bicicleta? Sim, já. Já caiu muitas vezes? Muitas vezes, até isso eu tenho essa cicatriz aqui. Pronto, tem essa cicatriz aí. A nossa vida é da mesma forma, patrão. Sabe por quê? Quando o senhor caiu, doeu. Muito. E até hoje fica a marca. Todas as vezes que você olhar, a cicatriz vai estar lá e você vai pensar no dia que você caiu da bicicleta. Tô certo? Vou lembrar, né? Porém, isso aqui, meu patrão, me impediu de andar de bicicleta? Não. O senhor persistiu e andou assim mesmo? Andei assim mesmo. Na nossa vida tem que ser da mesma forma, patrão. A gente não pode fugir do problema. Temos que conviver com ele. E aprender a não fazer a mesma coisa. Exemplo, hoje o senhor não cai mais da bicicleta. Porque eu já sei. Porque já sabe. Então, tenha atitude diferente. Não precisa mudar de canto, não. Precisa ser a mesma pessoa, com atitudes diferentes. E sobre Fernanda? Persista. Não vou, Deck. Por quê? Ela tem outro na vida dela. Tem não, meu patrão. Mas ela me falou que tem. Provavelmente ela falou isso porque está muito magoada com o senhor. É verdade. Após ela falar isso, você continuou lá ou saiu? Ela mandou eu vir embora. Aí você saiu, você retirou. Meu patrão, hoje o senhor precisa conquistar ou reconquistar a confiança de Fernanda. Mas eu não sei o que fazer, Derek. Eu acho que não dá mais pra mim. Ela não me ama mais. Ela não quer ficar comigo. Patrão, não adianta insistir. Eu conheço a minha ex-patroa. Ela me ama sim. Inclusive foram 10 anos juntos. Não? Muito tempo. Não desista. Ô, patrão, eu tenho um plano. Eu vou lhe ajudar. Como? Que plano é esse? Você pode me falar?